Diego Matos, Leonardo Lindo Lance. E a galera se diverte. Profissionais e fãs do esporte. Marcos Leandro bateu pro gol! Olha ele aí. Pedrão fez o cruzamento, meteu o cabeção na bola.
Colocou na frente, invadiu a área, pé direito, bateu cruzado! Gol! Vai pintar o gol do peixe. Gol. Autorizada. Lá vem ele, pé direito na bola, batida!